Vamos lá, turminha, Eu vamos também continuar aí nossa aula. Vamos continuar, vou continuar compartilhando a Mas tela. Oi? Vou continuar compartilhando a tela com vocês, tá? Boa tarde, Bela. Então vamos lá. E vocês coloquem aí o ditado, tá? Não esqueçam disso. eu já fiz o ditado. Oi, meu amor. Numerar de 1 até 10 esse ditado, ok? Então vamos lá, que eu vou dar um tempinho e já vou começar a ditar. Aguardando vocês. Numerar o ditado de 1 a 10. Um abaixo do outro, pulando linha. Por favor. Vamos lá. Fizeram? Tem alguém copiando tarefa de casa ainda? Só avisar. Sim, que vocês vão fazer, ó. Um abaixo do outro, lembrando de pular linha. Também já vou colocar aí a agenda para vocês, hein? Tem alguém copiando a tarefa de casa? Só me avisar. Não? Tá, Eu. ninguém avisou. Bernardo, tá copiando a tarefa de casa? Então copia que eu já quero ditar. Copia aí, Bernardo. Eu preciso de tá. Quem ainda não acabou a tarefa de casa? Bernardo e quem mais? Preciso saber. Igual a Luna, eu quero saber. Só Bernardo, né? Então vamos lá. Já já a gente vai brincar também, hein? Bernardo, tem que número? Porque eu amo brincar, ainda mais brincadeira com comida. Ah, é? Só que aqui a gente vai brincar com brincadeira com comida, não. Ó, coloquei a agenda aí. Bernardo, você tá em que número? Já saí do livro de casa. Tá, tem que avisar que eu tava esperando. Então eu posso ditar antes de colocar a agenda. Quem ficou com alguém? Vou colocar os números no dia. Tá, Bernardo. Ó, hoje eu vou Sim, corrigir a palavra aí. Oi? eu ia começar a fazer a agenda, mas sumiu. É, tirei. Porque agora eu vou ditar. Senão você vai copiar e não vai prestar atenção no ditado. Sou esperta, viu? Conheço vocês. Ninguém vai querer prestar atenção no ditado porque está copiando a agenda. Ou uma coisa ou outra, né? Acabou, Bernardo? Posso começar a ditar? Pode. Sim?
Então vamos lá, hein? Ó, todo mundo em silêncio esperando eu falar. Eu vou repetir várias vezes. Vou parar de apresentar, mas vocês sabem que é de 1 a 10. Daqui a pouquinho eu apresento novamente. Ver todos vocês aí, ó. Câmera ligada. Vamos lá. Número 1 do ditado, ó. Ditado de 1 a 10, tá? Número 1, chuveiro. Número 1, chuveiro. É até 10, hein? Eu coloco ao lado, vocês não precisam colocar ao lado. Não é para colocar ao lado, porque senão vocês não vão conseguir consertar quando errar. Tenho certeza que vocês não vão errar, mas vamos fazer assim. Número 1, chuveiro. Número 2, posso número 2? Pode. Borracha. Borracha, número 2. O que é qual número 1? Número 1, chuveiro. Número 2, borracha. Número 2, borracha. Tia, começa com letra maiúscula? Sim, pode começar com letra maiúscula. Por isso precisa de câmera ligada. Eu tô vendo que tem gente escrevendo, então eu espero. Número 3. Peixada. Peixada. Peixada de peixe. Vocês falaram que eu tô com fome aí, ó? Peixada. Isso, peixada. É feito com peixe. Ó a dica aí. Ó, dica. Eu já sei que som é esse ditado. Então, fica um pouco mais fácil. Não fala aí não, Joana. Não conta o segredo não, Joana. Número 3. Não conta o segredo não. Número 3. Isso, peixada. O que, João Gabriel? Você falou? Meu pai é peixeiro. Isso, então você vai saber escrever peixada. Ele já deve ter feito uma peixada aí pra você. Número 3? Peixada. Eu não tinha fazido 3. Já feito, né? Tô falando aí, esqueceu de fazer, né? Sim, eu tinha feito peixada. É feito com peixe. Caldo de peixe. Peixada. Tipo caldo de marisco? Sim, uma peixada com peixe. Vamos para o 4. Depois vocês podem pesquisar no dicionário. Olha o dicionário aí ao lado. Ó. Depois, agora não. Número 4. Cochichar. Ó, cochicho. Falar baixinho. Cochichar. Tchau. Prefiro o Google. Não, nada de Google. Nada de Google. É dicionário. Dicionário. No dicionário vocês aprendem mais. Ficam mais espertos. Eu sei quando é da Google, eu sei quando é do dicionário. Que número, Samuel, Samuel, olha só, qual o número que você quer que eu repita? Seu áudio não tá legal. Número nenhum agora para mim. Eu quero que você repita depois, por causa que eu ainda não acabei de copiar. Eu acabei de terminar o texto agora. Tá, só que você dá um espaço aí. Bota o número 1 até o 10 do ditado, porque eu tenho que continuar ditado. Tem que continuar. Tá bom? Sim.
Virgínia, oi. Repete o número 4, por favor. Número 4, cochichar. Número 4, cochichar. 5. Bexiga. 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 5 bexiga. Ô, tia, depois repete tudo quando você ia até o 10, tá? Samuel, coloca o número aí, porque a tia não pode ficar repetindo. Tem que acompanhar a turma. E eu não tô conseguindo te entender muito bem, não, Samuel. Escreve lá no chat para mim. Tá bom. Tá difícil de entender. Número 5, bexiga. Número 6, enchente. Faz sua pergunta no chat, Samuel. Número 6, número... enchente. Enchente. Repetindo. Número 6, enchente. Número 7. Engraxate. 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 Sete, engraxate. Vou ver, Samuel, desculpa. O que é engraxate, tia? Engraxate é aqueles que hoje em dia quase não se tem mais, que engraxa o sapato das pessoas, limpa, passa aquela flanelinha. Samuel, já vou repetir tudo. Vai do número que você parou, ok? Que eu tô falando agora, número 7, engraxate. Depois eu volto tudo novamente. Vai aí, começa do 7. Engraxate. Tia, você falou 8? Ainda não. Ok, Samuel, tô lendo aqui que você tá escrevendo no chat. Sabe o que você faz? Por causa da sua net, né? Você vai para 7, engraxate. Numera e bota engraxate. Depois eu vou repetir tudo novamente. Número 8. Enxergar. Número 8, enxergar. Ok, Samuel. Valeu. Joia. Opa aí. Foi Ana Beatriz Carneiro que falou. Ok, Ana. Ana, a sua net caiu, você disse que voltou. O que é que você vai fazer? Você vai dar onde eu parei no ditado. Depois eu volto tudo novamente. Para não atrasar a turma. Então, olha só. Repetindo 8. Enxergar. 8, enxergar. 9, fechadura. 9, fechadura.
Número 9, fechadura. Fechadura da porta, do cadeado. Número 10, guincho. Fala de novo, tia, por favor. 10, guincho. Aí, lembrando aí, que peixada que o colega falou, tia, é feito com marisco, sim. É produtos do mar, com peixe, bastante peixe e produtos do mar. É um prato feito com isso tudo aí, tá bom? Acho que foi Bernardo que perguntou. Então, respondido aí. Vou repetir tudo novamente. Ok, turma? E o que, que vocês vão fazer quando for feita a correção? Não vão apagar. Vão escrever ao lado a palavra correta. Então, vamos lá. Número 1, repetindo e já vou consertar. Ok? Número 1 foi chuveiro. Número 1, chuveiro. Agora vamos à correção. Não apaga. Escreveu errado, esqueceu do I. Dá um tracinho. Igual aqui, ó. Dá um tracinho e escreva a palavra correta ao lado. Ok? Colocar aí na tela para vocês. Número 1, chuveiro. Número 2, vou dar um tempinho para quem não pegou o número 2 ainda. Samuel, Ana Beatriz mesmo. Ana Beatriz estava atrasada. 2, borracha. Sim. Oi. Número 2, borracha. Eu caí, consegui voltar agora, tá? Você caiu, Maria? Se machucou? Não, minha internet caiu. Ah, tá. Você falou que você caiu? Maria, você parou em que número do ditado? Eu parei... Não, nem tinha feito. Eu tinha parado no recreio. Tinha caído no recreio. Aí só consegui voltar agora. Tá. Ô, Maria, sabe o que você faz? Eu tô ditando novamente. Aí você vai Sim, falando, vai escrevendo aí. Tá ouvindo aí, né? Então tá bom. Eu vou esperando. Número 2, ó, borracha. Escreve, que depois eu vou, conserto aí, corrijo aí com vocês. Borracha. Corrigindo, hein? Quem botou com R só, não apaga, escreve ao lado. Borracha. Todo mundo acertando aí? Sim. Muito bem. Que bom. Número 3. Peixada. Número 3. Peixada. Estou ditando novamente e fazendo a correção. Número 3. Peixada. Ó, tô aguardando. Vamos lá, peixada. Número 4. Cochichar. Fazer cochicho, cochichar. Vamos lá, cochichar. Cochichá. Coloquem a palavra com letra maiúscula. Cochichá. Tá vendo? CH, CH. 5. Bexiga. 5. Bexiga.
6. Enchente. 6, enchente. Conferindo, hein, turma? Enchente. 7. Engraxate. 7. Engraxate. 7. Errou. Colocando aí ao lado. Vou para 8. Enxergar. 8. Enxergar. 8. Enxergar. Peraí que eu botei errado. Enxergar é com X. Enxergar. Tá vendo que tem um R aí, ó, antes do G? 9. Fechadura. 9. Fechadura. Número 9. Fechadura. Vem de fechado, então tem que ser com o quê? CH. Fechadura. Número 10. Foi guincho, não foi? Foi. Então, número 10, guincho. Número 10, guincho. Então, ficou aí. Um chuveiro, um CH, olha o I aí também, chuveiro. Borracha, com dois R's e CH. Número 3, peixada com X, que vem de... Até falei, vem de peixe. Então, peixe é com X, peixada é com X. Cochichar, ainda falei, vem de cochicho. Então, cochicho é com CH, cochichar também. Bexiga, com X. 6, enchente, CH, não esquecendo dos N's. 7, engraxate, com X, falei de engraxar. 8, enxergar, com X. Vocês estão vendo que eu estou fazendo a correção até das minhas palavras? Vocês vão fazer a mesma coisa. 9, fechadura. Fechado, fechar, não é com CH? Então, fechadura também com CH. 10, guincho. Olha o CH aí também. Viram? Eu fiz a correção. Eu li tudo novamente do que eu escrevi, que eu posso ter colocado alguma palavra errada. Teve uma palavra que eu estava escrevendo que era com X, eu estava botando com CH. Aí eu fui, apaguei. Assim que vocês têm que fazer. Agora eu li tudo novamente para ver se tem algum erro. Não tem. Podem conferir aí. Quem acertou tudo? Fala a verdade, hein? Eu. Acertou? Parabéns. Quem errou? Eu. Somente uma. Muito bem, Jona. Parabéns. Quem errou só uma? Acertei tudo. Isso. Muito bem. Vocês são craques. Quem errou duas? Tia, eu errei só uma, tá? Tá bom. Tá ótimo. Muito bem, parabéns para vocês, hein? Um show, quem errou 3 também não tem problema, foi pouquinho. Próxima vez é só prestar mais atenção, ok, turma? Isso, Samuel, você conseguiu? Muito bem, aí agora, ó, o que, que nós vamos fazer? Agenda. Vamos lá. Tô subindo com a agenda, hein? Devagarinho, que eu quero ver aí quem é que está atrasado. Quem está atrasado aí? Tem alguém atrasado? Não, né? Essa turma é adiantada, não fica atrasada, não. Aí, ó, tá aí a agenda.
Ditado e agenda. Estou conferindo a agenda, hein? Tem que ler novamente. Ó, acrescentei um D aí. Estou só aguardando vocês, hein? Nós vamos fazer a correção de ontem também, do dia 11. Foi atividade de matemática. Ô, tia, não tem a data? Sim. Então, no dia 12, que é hoje, eu tinha colocado 0/0/2021. Ah, conserta aí. Hoje, dia 12 de fevereiro. Consertei. E a data aí, ó, que é a próxima aula que nós vamos ter, na próxima quinta-feira, dia 18. Tá? Que nós vamos usar caderno de matemática e de português. Vamos corrigir essa tarefa que eu passei de casa de português e vamos ter aula de matemática na próxima quinta-feira. Tudo que estiver na tela, aí vocês vão perguntar, tia, para copiar? É para copiar, sim, tudo que estiver aí, tá bom? Inclusive, agora eu vou colocar aqui, ó, ciente. Vocês colocarem na agenda. Tia. Oi. Por que você colocou número 1 em aula no caderno de português e número 2 em casa no caderno de português? Porque foi isso hoje que nós fizemos. Caderno de português. Atividade de casa foi no caderno de português e de aula também. Foi o que nós fizemos hoje. Certo? Boa, vocês sempre pulando linha, tá? Vou dar só um espaço para vocês entenderem tudo. Para ficar tudo na tela, editado e agenda. Mas vocês pulando linha. Eu tirei o espaço da linha pulada aí para facilitar para vocês. E aí, acabaram? Quem for acabando, avisa. Eu já estou com a atividade do dia 11 aqui. A tarefa de casa. Para corrigir junto com vocês. Todo mundo copiando, que bonito. Fazendo tudo. João Gabriel já acabou? Muito bem, João Gabriel. Esperto. Não dá bobeira, né, João? Tia. Oi, meu amor. Oi, Isabela. Segunda-feira vai ter aula?
Não, nem segunda, nem terça, nem quarta. É feriado. Só quinta. Tá bom. Tá bom. Ok, só dia 18, dia 18, dia 19, quinta e sexta. Fala, já ia falar, Aline, Maria Eduarda. Pode quase que eu falei. Agenda. Pode sim, quase que eu falei. Parece, eu vou fazer o quê? Parece com a Aline, eu vou fazer o quê? Ok, Maria, peraí. Ó, ponto de exclamação lá e beijos. Tá. Não balança não, peraí, que tá um pouco difícil de enxergar. Ok, Maria. Português aí, ó, letra maiúscula. Faltou o S de português no número 2? Não, é com seu S que faltou. Não, eu não consegui ver, não. Por isso que eu te perguntei. Ah, sim, é porque pequenininho. Por isso que eu te perguntei. Agora deu pra ver. Mas lá em cima, mas lá em cima, o tracinho do T ficou como um acento no tu, ó. Pode ver português lá em cima. Ó, o tracinho do T. Minha mania. É, eu vi, viu? Tá vendo? Eu descobri sua mania. Isso aí, já descobri seu S. Tá bom, Isabela. Mas a Isabela tá desligada aí. Para mostrar a agenda, tem que ligar a câmera. O Maria descobriu seu S e o S de Aine. São diferentes. Posso te mostrar a agenda, tia? Pode, mas você tá sem câmera ligada. Peraí que eu tô respondendo o chat aqui. Acabou, né? Ana Beatriz acabou. Pera aí, Rafaela, só um minuto. Tá. Tava vendo o chat. Vou mostrar de lado, Rafa. Mostra certinho. Não fica difícil. Tá de lado. Calma aí. Tá. Isso assim fica melhor. Aí você complica pra mim. De cabeça pra baixo aí não dá. Agora tá bom. Aí, Rafinha. Ok. Show. Tia, posso te mostrar minha agenda? Quem? Aimê? Aimê primeiro, depois... Ah, deixa eu ir logo para a Isabela. Peraí, Aimê. Vai, Isabela. Peraí. Ok, Isabela. Fez no caderno. Muito bem. Parabéns. Agora deixa eu ver, Aimê. Ô, Ana Beatriz, você quer falar comigo? Peraí, Aimê, muita calma nessa hora. Isso, Aimê, perfeito, ok. Por que você vai parar de compartilhar o dever de casa? Vou parar de agenda, estou esperando vocês terminarem a agenda. Ana Beatriz, o que, que você quer? Escreve para mim no chat, já escreveu? Já vou falar com o Miguel já. Pode mostrar a agenda, sim, Ana Beatriz. Miguel, deixa a Ana Beatriz mostrar a agenda, porque ela está sem áudio, aí eu tenho que falar com ela agora, que ela escreveu no chat. Isso, Beatriz, sua letra é bem miudinha, né? Mas está linda, parabéns. Certinho, Ana. Adorei. Linda. Agora, Miguel Cardoso. Mais para perto, Miguel. Aê, parou, Miguel. Muito bem, isso aí. Show. Parabéns, Miguel. Mais alguém quer falar comigo? Ana não clicou a mãozinha. Miguel, desliga a mãozinha aí, já que você não quer falar comigo. Mais alguém? Todo mundo copiou a agenda? Quero saber se eu posso compartilhar a tarefa de casa de ontem para corrigir aquela de matemática, daqueles probleminhas. Pode. Quem não puder, avisa. Tia, não pode. Todo mundo acabou? Vou parar de compartilhar essa tela para compartilhar outra, hein, turma? Pode. Ok.
Deixa eu fechar uma aqui para abrir a outra. Eu vou botar essa atividade no grupo, tá bom? Então, vamos lá, turminha. Vou apresentar agora. Vocês vão pegar o caderno de vocês de ontem, de matemática. Caderno de matemática. Tarefa de casa. Aí, ó, quem não fez, quem não veio a aula, pode copiar aí agora, hein? Só um minutinho para a gente começar. Todos preparados? Todos preparados aí? Sim? Vamos lá? Então, podemos. Vamos corrigir. Eu tenho, assim, atividade de casa que foi de ontem. Vou colocar a data aqui para quem faltou, quem não tem. Ontem foi dia 11, tá bom? Dia 11 de fevereiro. Essa atividade aí foi no dia 11 de fevereiro. Certo? Entenderam aí? Ok. Espera aí um minutinho, fiz errado aqui. Tô dando tempinho para aguardar aí quem tá atrasado. Tô demorando assim para vocês se adiantarem. Então, vamos lá. Uma bicicleta tem duas rodas. Quantas rodas tem três bicicletas? Então, aqui, ó. Uma bicicleta, duas rodas. E três, vai ser quanto? Duas vezes três, que é igual a? Seis. Muito bem. Então, qual a resposta que nós daremos aí? Então, três bicicletas. Tem seis rodas. Pode falar. Eu coloquei assim. Três bicicletas têm um total de seis rodas. Muito bem. Perfeito. Isso aí. Mais alguém? Pode falar. Eu coloquei as seis rodas em três bicicletas. Isso, esse A aí com H, né? Ó, como é que é o A, vou colocar aqui para você, ó. Olha o A maiúsculo, ó, H, tá vendo? Não. A, opa, tem que ter o acento no A. Assim, ó, desse jeito, tá? Ok? Vou apagar. E o tem, ó, três bicicletas, tem... Quantas rodas? Seis. Olha o tem com acento, que vocês aprenderam na aula passada. Ponto final. Letra maiúscula, ponto final. Certo? Todo mundo entendeu isso aí? Alguém tem dúvida? Não. Então, vou continuar. Número 2. Eu coloquei três bicicletas, tem seis rodas. Isso. O tem aí, ó. Igual a tia fez. Olha o acento circunflexo. Número 2. Se somando os dedos das mãos, temos 10 dedos. Quantos dedos tem três crianças juntas? Que conta que nós podemos fazer aí? 3 vezes 10. Isso. Ou 10 vezes 3. 10 vezes 3. Isso. Não importa a ordem. Botei o mais aí, ó. Saiu mais sem querer, desculpa. Então, ó, 10 vezes 3, quanto que dá? 30. Muito bem, 30. Alguém aí tá com dúvida? Não? Vocês são feras.
Então, 10 vezes 3 é igual a 30. Agora vamos à pergunta para a gente responder aí. Três crianças juntas têm 30 dedos. 10 crianças juntas têm 30 dedos. Muito bem. Show. As 10 crianças juntas formam 30 dedos. Formam não, tem. Tira esse ponto. Ok. Três crianças juntas dá no total de 30 dedos. Certo. Três crianças juntas. Olha a pergunta. Tem, né? Acento circunflexo. Número 30. Dedos. Ok? Vamos ler novamente. Três crianças juntas têm 30 dedos. Então, está escrito correto? Está correto. Esse tem com acento circunflexo, porque a pergunta está lá, ó. Quantos, olha aqui, ó, começa aqui no quantos, ó. Tá vendo aí que eu marquei para vocês verem? A pergunta começa aí, ó, o ponto de interrogação no final. Quantos dedos tem três crianças juntas? A gente tem que responder. Três crianças juntas têm 30 dedos, ok? Quem botou formam tem que apagar, que tá errado. Posso ir pro 3? Pode. Número 3. Há 5 páginas em um álbum de figurinhas. Em cada página, a Alessandra colocou 3 figurinhas. Quantas figurinhas foram colocadas nesse álbum? Que conta que nós vamos fazer? 3 vezes 3. Ou 3 vezes 5. Eu coloquei 5 vezes 3. 5 vezes 3 ou 3 vezes 5. Dá no mesmo, né? Que a multiplicação invertendo dá o mesmo resultado. Não é isso? E quanto que dá 3 vezes 5? 15. 15. Olha, para responder aí, né? O R de resposta, o que, que a gente tem que fazer? Que lá na pergunta do problema... Vocês viram lá no problema? Aonde está a pergunta? Ó, depois do ponto final, com letra maiúscula. Quantas figurinhas foram colocadas nesse álbum? E como que a gente vai responder? Foram... Nesse álbum, foram colocadas 15 figurinhas. Foram colocadas 15 figurinhas nesse álbum. Foram colocadas... Ok. Tia, eu coloquei. No total... Tira esse total, porque lá na pergunta não tem total. Não, eu sei, eu não coloquei. Foram colocadas nesse álbum 15 figurinhas. Isso. A Alessandra colocou. A ordem aí não vai mudar, tá? Tá diferente do meu, mas com a ordem. Foram colocadas 3 figurinhas a mais. Não, 3 figurinhas mais, não. Você fez esse cálculo aí, 5 vezes 3? 5 vezes 3, 15. Ó, há 5 páginas em um álbum de figurinha. O álbum de figurinha, vamos dizer aqui que esse meu caderno, ele tem 5 páginas, tá? Vamos dizer que só tem 5 páginas aqui. Aí, a Alessandra, ela pegou e colou 3 figurinhas em cada página. Em 5, ela colou 3. Eu quero saber quantas figurinhas foram colocadas nesse álbum, no total, das 5 páginas. Se ter 3 em cada uma, é só você multiplicar. 5 vezes 3, 15. Ou você pode colocar 3 vezes 5, 15. Tá bom? Então, a pergunta aí, ó. Quantas figurinhas foram colocadas nesse álbum? Foram colocadas... Espera aí. 15 figurinhas nesse álbum. Só tem essa maneira de responder. Ô, tio, eu coloquei. Não foram colocadas 3 a mais, não. Quem colocou 3 a mais, errou. Apaga aí e conserta. Quem eu falei? Pode falar. Eu coloquei. Alessandro colou em cada página do álbum 15 figurinhas.
É, só que você tem que responder a pergunta do problema. O problema não perguntou sobre a Alessandra, perguntou quantas figurinhas foram coladas. Então, vai lá na pergunta. Vai lá na pergunta, ó. Quantas, tá vendo aí? Quantas figurinhas foram coladas, tá vendo, ó? Você tem que seguir ali. Então, foram colocadas, não é nem coladas, é colocadas 15 figurinhas nesse álbum. Essa seria a resposta correta. Tá bom? Conserta aí, meu amor. Não está perguntando sobre a Alessandra? Não falou nada de Alessandra, só falou no início que o álbum é dela. Conserta aí quem errou, estou aguardando. Quem clicou na mãozinha aí? Quem pediu para falar? Alguém? Não? Não, não é nesse álbum, não, Ana Beatriz. É, foram colocadas 15 figurinhas. Isso, nesse álbum. Bota ponto final, Ana Beatriz. Foram colocadas 15 figurinhas nesse álbum. Não esquece do ponto final. Tá correto, Ana Beatriz? Oi. Sim. Oi, eu coloquei. Nesse álbum foram colocadas 15 figurinhas. Isso, tá certo. Só trocou a ordem, mas tá certo. Só não pode colocar o nome Alessandra. Só não pode falar que tem 3 páginas a mais, porque aí tá errado. Mas se colocou nesse álbum foram colocadas 15 figurinhas, está correto. Ô, tia, vocês foram colocadas 15 figurinhas a mais. Não. 15 a mais não, tá errado. Não perguntou quantas a mais foi colocada? Tá perguntando quantas figurinhas foram colocadas nesse álbum. Tia, pode falar minha resposta? Pode sim, querida. Eu botei. Foram colocadas 15 figurinhas nesse álbum. Correto. Certinho. Muito bem. Mais alguém? Quem colocou a mais aí tem que tirar esse a mais aí, que tá errado. Continuando. Vamos pro número 4. No sítio da vovó Nadir, nasceram 3 bezerros, 4 carneiros e 23 pintinhos. Quantos animais nasceram ao todo? Que conta que eu vou ter que fazer aí, turma? De quê? De mais, de menos, de vezes? Mais. Dividir? Demais. Demais. Três. Três. Três mais quanto? Três mais quatro, mais 23. É isso aí, turma? Tô certa? E sim. Quanto que deu? 30. Muito bem, vocês são craques, hein? Então vamos à pergunta. Ó, a pergunta é depois do ponto final, tá vendo? Quantos animais nasceram ao todo? Nasceram ao todo, né? Opa, tá tudo com letra maiúscula, desculpa. Nasceram ao todo 30 animais. Certo, crianças? Olha, ó, nasceram. Presta atenção. Nasceram SC. Cuidado para não esquecer do S. Sim. Nasceram. Sim, eu só coloquei. Nasceram 30 animais. Ao todo. Completa aí. Tia, eu só mudei a ordem. Não, você não botou ao todo. Ah, tá, mudou a ordem. Eu coloquei, nasceram 30 animais ao todo. Ok. Eu também, tia. Certinho. Muito bem. Vocês são feras. Então tá aí, ó. Não esquece do S de nascer, o SC. NASC. Confere aí também no número 4, se vocês colocaram nasceram aí, ó. Ó, o nasceram. Tá vendo como se escreve? Que às vezes, quando a gente vai escrever rápido, acaba esquecendo do S. Fica nasceram, não é? Nasceram, SC.
Tá, turma. Tô aguardando. Eu espero para vocês continuarem aí. Posso para 5? Estou indo para 5. Ninguém falou nada porque posso. Se em um girassol há 20 pétalas, um girassol só tem 20 pétalas. Quantas pétalas podemos contar em 3 girassóis? Oi? Podemos contar 60 pétalas em 3 girassóis. Mas que conta que você fez aí? 20 vezes 3. 20 vezes 3. 20 vezes 3. Muito bem. 20 vezes 3, que é igual a? 60. 60, ó, porque 3 vezes 0, 0. 3 vezes 2, 6. 60. Ok, turminha? Sim. Todo mundo entendeu isso? Então, vamos à resposta. Vamos ler a pergunta primeiro, né? Olha lá a pergunta. Quantas pétalas podem contar em 3 girassóis? Nós podemos encontrar 60 pétalas. Eu coloquei. Podemos contar, né? Encontrar não, podemos contar. Eu coloquei, tia. Podemos contar 60 pétalas em 3 girassóis. Muito bem. Pode falar. Eu coloquei a 60 pétalas em 3 girassóis. Não, tira esse A, porque não tem essa pergunta. Não está perguntando assim, quantas pétalas há em 3 girassóis? Não tá quantas há? Está perguntando quantas pétalas podemos contar em 3 girassóis. Olha como se escreve girassóis também, hein, turma? Olha aí que a tia está escrevendo, ó, em 3 girassóis. Podemos contar. Tem que escrever. Podemos contar. 60 o quê? Pétalas. Olha como se escreve pétalas. Vamos ler novamente para saber se está certa. Vou ler novamente. Em 3 girassóis, podemos contar. Tem gente que fala, que colocou aí, ó, juntar. Não é juntar, é contar. 60 pétalas. Ó, pétalas aí, vou consertar o L, por favor. Só um minuto. Agora sim, ó, pétalas, viu? Li novamente, vi que estava errado, consertei. É assim que vocês têm que fazer. Quem é que está com dúvida? Quem quer falar? Ô, tia. Fala, Miguel Cardoso. Podemos contar 60 pétalas em 3 girassóis. Isso. Oi. Eu botei. Em 3 girassol, há 60... Girassóis. É. Fala de novo. Em 3 girassóis, há 60 pétalas ao todo. Não. Podemos contar. Podemos contar. Não é A? Ao todo. Podemos contar. Senão você vai dizer que todos os girassóis têm a mesma quantidade de pétalas aí. Pronto, tia, já consertei. Ok. Estou subindo aqui para ir para o número 6. Tem alguém atrasado aí? Só avisar. Então vamos para o 6. Tem ninguém atrasado? Ninguém falou nada porque não está, né? Graças a Deus não tem ninguém atrasado. Número 6. Na fazenda do senhor Geraldo, apareceram 18 papagaios. Depois de 2 dias, 6 voaram para longe. Quantos papagaios sobraram na fazenda? A conta que eu fiz foi 18 tira 6.
De subtrair. Isso aí, subtrair. Vamos diminuir, subtrair, conta de menos. Uma subtração. Por quê? Isso, por quê? Apareceram 18 papagaios, depois de 2 dias, 6 voaram para longe, foram embora. Aí quantos sobraram na fazenda? Se 18 estavam lá, 6 voaram, 18, né? Menos 6 é igual a quanto? 12, muito bem. Aí vem a famosa pergunta. E aí, a pergunta, qual é? Sobraram fazenda, 12 papagaios. Ah, aprenderam, né? Olha a pergunta aí. Quantos? Isso aí, olha a pergunta. Quantos papagaios sobraram na fazenda? Sobraram na fazenda, só um minutinho. Sobraram na fazenda 12 papagaios. Pode falar agora. Eu botei, sobraram 12 papagaios na fazenda. Também tá certo. Eu botei, sobraram 12 papagaios na fazenda. Certinho. Também. Alguém colocou diferente? Certo? Sobraram 12 papagaios na fazenda. Leiam novamente, se botaram, sobraram aí com M. Papagaios, se não esqueceram nenhuma letrinha, olha o I aí, ó. Três vogais juntas, viram? Papagaios. Olha o plural. Para poder a gente passar para 7. Podemos passar para 7? Espera aí, tia. Tô esperando, é só avisar quando acabar. Tia, eu terminei. Então vamos lá, terminou, vamos lá. Isso acabou. Então vamos lá, número 7. Ana Júlia, ó, tem alguém cantando aí na hora da leitura. Vamos lá, silêncio. Número 7. Ana Júlia tinha 17 tiaras. Ganhou 8 da sua tia. Mas sua prima Ana Maria quebrou 2. Com quantas tiaras Ana Júlia ficou? Que cálculo que nós vamos fazer? Olha só como é que Ana Maria, ela quebrou 2. Tia, oi? São 2 cálculos, tia. A gente vai fazer 2 quantinhos. Sim, uma quais são? 17 mais 8 e menos. 17 mais 8 e 25. Que dá 25 e 25 menos 2, que dá 23. Muito bem. Então, foi assim. Ela ganhou 17. Vocês estão corretos. Aí, o que, que aconteceu? Ela ganhou mais, não foi? Ela ganhou isso. Mais quanto? Mais 8. Aí ela ficou com quanto? 17 com 8? 25. 25, certo. Só que a prima dela, Ana Maria, não prestou atenção. Quebrou 2, deixou cair, né? Ou brincando, quebrou 2. Então eu vou lá, 25, são 2 cálculos. Menos quanto que ela quebrou? 2. Certo? 2. Isso. Então, eu arrumei. Não tem problema, tá ótimo. 23. Então, 25 tira 2, deu quanto mesmo? 23. Muito 23. Bem. Isso aí. Alguém tem dúvida? Alguém fez diferente? Precisa de ajuda? Eu quem? Eu coloquei, Ana Júlia ficou com 23 tiaras. Eu também, tia. Sim, eu mas também. Alguém está com dúvida? Alguém não entendeu? Tá certo. Então, olha a pergunta. Já aprenderam, né? Olha aqui, ó. Com quantas, olha a pergunta. Tiaras Ana Júlia ficou. Aí, Ana Júlia, A maiúsculo, certo? Ana e o Júlia também. Tia, eu coloquei Ana Júlia... Ficou com 23 tiaras.
Certo. Ficou, ó. Olha como é que se escreve, Ana Júlia. Olha o acento no U. Ela ficou com 23 tiaras. Muito bem. Correto. Parabéns, hein, turma. Estão espertos demais. Estou dando um tempinho para quem está consertando, né? Letra maiúscula, nome próprio. Podemos? Sim ou não? Sim, né? Então, vou lá. Número 8. O pai de Gabriel tem uma loja de calçados. Ana comprou 27 pares de tênis e 34 pares de chinelos. Quantos pares de calçados Ana comprou? Vamos lá? Vamos ver aí. Eu fiz a conta. 34 mais 27. Que deu 61. Muito bem. Aí 27. Tinha passado. Fala de novo, Maria. Não entendi o que você falou. Maria? Posso falar minha resposta? Pode. É, pare de... É, Ana... É, Ana comprou pares de calçados. Tá, mas foi quantos pares que ela comprou? Vamos ver aí, 20, ó, 27 mais 34. 7 com 4. 61. Isso. Isso, ó, 7. Sim. 7 com 4, 11. Aí 11 subiu 1, certo? 2 com 1, 3, 3 e 3, 6, 61. Ok, turma? Aí minha resposta foi... Ana comprou 61 pares de calçados. Muito bem. Quantos pares de calçados Ana comprou? Botei a mesma aqui. 71. Ela comprou para doação, né? Tá na promoção, ela foi lá, ela comprou. Eu Oi. Ana comprou 61 tênis na loja. Não, pares. É, pares. Pares, é. Tênis não. Pares de calçados. Pares de calçados. Ok? Acertou aí, Thiago? Sim. Deixa eu botar aqui que a Ana comprou, ficou junto. Ó, vou ter que separar, viram? Então, vamos ler novamente. Ó, 27 mais 34, 61. Ana comprou 61 pares de calçados. Ok, turma? Alguém tem dúvida? Todos entenderam? Letra maiúscula, nome próprio também. Eu coloquei, Ana comprou 61 pares de calçados. Ok, correto. Conferindo. Que é isso? Sim. Conferindo, conferindo. Certo? Todo mundo certo? Acabamos? Sim. Com essa atividade aí? Sim. Então vamos lá? Posso parar de compartilhar a tela? Pode. Pode. Ninguém atrasado? Não. Tá bom, hein? Cliquei aqui, hein? Então vamos lá agora. Vocês vão... Já copiar a agenda? Tem alguém atrasado? Copiar a agenda, tudo direitinho, bonitinho? Sim? Sim, tia. Então, agora, nós vamos para quê mesmo que a gente vai fazer? O que, que nós vamos fazer? Brincar! Vamos brincar. Vamos para a nossa... Isso! Vamos para a nossa brincadeira. Hoje vocês merecem. Tia. Ah. Você disse naquela hora que era para ficar em casa, na quarentena e tal? Uhum.
Não. Amanhã eu vou viajar para Araruama. Eu sei, mas você vai ficar dentro de casa, você não vai pra rua. Tia. Tá bom? Então vamos lá. Oi. Tia. Tô ouvindo, pode... O pior que mas não vou... pode ficar na rua, dentro de casa. Tá bom? Tia. Oi. A mãe... Hoje mesmo eu vou viajar. Porque como é feriado de carnaval, aí eu vou viajar com minha tia e com minha avó. Isso, mas ficar dentro de casa, nada de ir pra rua não, tá? Tá. Perigoso. Sabe disso, né? Temos que ficar dentro de casa. Por causa de quê? O coronavírus. Exatamente. Então vamos lá. Façam um papelzinho aí. Uma com CH e outra com X, para ver quem vai ganhar dessa vez, hein? Vou ganhar. Tô sabendo que hoje eu vou ganhar. Vai, não. Tem um papelzinho de antes? Vocês... Sim, eu não tô ganhando. Tia. Ó, pode ser assim também, ó. Um. Tia. Tem que colocar só um minutinho. Quem botar um no dedo aí vai ser CH. Quem botar dois aí no dedo vai ser X, palavra com X, ok? Pode ser assim, porque às vezes o colega não tá com o papel aí na hora, perdeu o papelzinho que a tia mandou botar no estojo. Fala, quem me chamou? Isabela, tem que ligar a câmera. Agora todo mundo para brincar, hora boa. Maria, não dá para enxergar não. Calma aí, gente, todo mundo falando ao mesmo tempo. Fala, Isabela. Minha câmera não tá funcionando aqui. Não tô conseguindo ligar ela. Destrava aí. Ô, Maria, tem um drocô aí não pra você passar por cima? Tá fraquinho. Faz com o dedo assim, ó. Um, dois. Um, dois. Podemos? Podemos? Não, tia. Eu tô de papel, tá bom? Tô esperando. Calma aí. Samuel, escreve no chat XCH depois quando eu ligo o chat aqui, eu dou um tempo, na hora eu olho, tá? Quem tá sem câmera? Aí eu escrevo lá. Ó, quem tá dizendo aí que a internet caiu, a tia já parou de apresentar a atividade da correção. Vou colocar a correção lá no grupo, tá bom? Caio tá com problema na internet. Rafaela, sua câmera, Rafaela, pra você brincar. Cadê o Fábio Júnior? Fábio Júnior não vai brincar, não? Cadê Miguel Fogageiro? Não veio hoje, não? Ô, tia, minha câmera não tá funcionando. Ué, mas no intervalo sua tela tava funcionando? Não entendi. A senhora tá descarregando. Agora sim. A minha câmera travou agora. Travou? Então não vai dar para brincar, né? Infelizmente. A minha mãe tentou mexer, só que não conseguiu. Tá bom. Se der para escrever no chat, sim, aí eu vou ter que aguardar. Vai ter que aguardar eu ler lá. Tia, eu posso, tá bom os papeizinhos? Ah, peraí. Ah, Samuel, vamos brincar, Samuel. É hora de brincar. Você já estudou agora hora de brincar, mas é hora de brincar com a aula, tá? De tudo que nós aprendemos essa semana, tá bom? É bom a gente brincar. Sempre sobra um tempinho, a gente pode brincar. Vamos lá? É brincando e aprendendo. Dá sim, Rafa. Vamos lá. Ó, vai ter que aguardar também os coleguinhas que estão no chat, hein? Vamos lá. Primeira palavra que eu vou falar, hein? Enxerido. É com X ou com CH? Quem acha que é com CH, faz um. Quem acha que é com X, bota dois. Qual é a palavra? Um, dois, três e já. Valendo. Vamos ver, ó. CH, um. X, dois. Ó, só uma que eu vi até agora. Ih, Maria, você trocou, Maria? Não vai pela maioria, não, Maria. Maria Eduarda Dias, você tem certeza que você vai trocar, que você trocou?
Ó, quem escreveu não, no chat escreveu errado. Ó, só Maria que acertou. Quem mais botou aí? Deixa eu ver. Ah, Miguel mudou agora. Miguel Cardoso também acertou. Miguel Cardoso que acertou. Vamos lá, coloca de novo. Tira o dedo, Miguel, para os outros não verem, Miguel. É com X, gente. É com X. Enxerido. Viu? Ganhei de vocês, hein? Estão contando meus pontos aí? Estão contando? Estão rindo, né? Agora ninguém fala nada, né? Ficou todo mundo mudo. O áudio pifou aí, né? Quando eu ganho, o áudio pifou de você, né? Todo mundo, ó, mudo, né? Ninguém fala nada agora, né? É, né? Tô sabendo. Vou falar bem difícil agora. Deixa eu ver. Enxame. Enxame. Vamos lá. Sim. Um, dois, três e já. Valendo. CH1, X2. Deixa eu ver. Enxame. Ó, um para CH, X2. Muita gente errou, hein? Tá com medo, Bia? Bota aí, Bia. E Maria, também tá com medo, Maria Dias? Acertou, enxame com X. Errou um monte de gente aí, hein? Não vou falar o nome, não, hein? Quem errou sabe. Enxame, gente. Agora deixa eu fazer outra pergunta de enxame. O que, que é enxame? Isso. Um monte de abelha junta, né? A gente fala assim, olha o enxame de abelha, né? Quando tem um monte de abelhas. Muito bem, vocês estão craques, hein? Oi, quem me chamou? Deixa eu ver lá no chat, esqueci. Deixa eu ver quem acertou. Deixa eu ver quem acertou lá no chat. Ah, João Gabriel acertou. Ah, todo mundo aí do chat acertou aí. Chat, quem tá no chat aí acertou. Ana Beatriz. Todo mundo. Samuel, quero você brincando, Samuel. Vamos brincar, Samuel. Faz bem. Vamos lá, tô pensando em uma bem difícil. Espera aí, que eu vou ganhar de novo. Tô ganhando de vocês. Deixa eu ver. Chuchu. Claro que tem, mas as letras são iguais, tá? O chu e o chu. Ó, quero ver se é CH ou com X. Chuchu. Ah, muito fácil, hein? Ih, tem gente errando, não pode trocar não, hein? Já tá valendo. Tem muita gente que errou. Chuchu é com CH, acertou quem botou um, quem colocou CH. Eu parabéns. Tinha colocado CH, só que eu mudei. Eu vi isso. Tem que prestar atenção. É que muda. Vamos lá, próximo. Eu tô ganhando ponto também, hein? Tô ganhando. E, ó, os meus pontos vão ser mais do que os de vocês. Porque quem perdeu, o ponto veio todo pra mim. Então, se 5 pessoas perderam, eu fico com 5. Viu, Ingrid? Não. Você falou essa semana aí que eu ia... Maria. Ué, claro. Vocês todos contra mim, não é? Por que que eu ia ali? Eu perco todo dia. Eu não quando posso ganhar um dia. Porque você tem que... Ah, tia, mas a gente erra, né? Todo mundo perder. Eu posso perder, né? Vocês não, né? Vou fazer o quê? Vou fazer o quê, né? Um monte de criança contra mim, eu vou fazer o quê, né? Todo mundo perder. Se no chat. Todo mundo perder. Ah... Aí eu vou ganhar, com certeza. Ó, o chat também acertou.
Ah, tô gostando disso não, hein? Vamos para a próxima. Deixa eu ver. Caixote. Daqui a pouquinho eu vou mandar soletrar palavras, hein? Vamos ver quem sabe soletrar. Até quem está sem câmera vai poder participar. Um, dois, três e já. Caixote. CH ou X? Deixa eu ver se vocês sabem mesmo. CH ou X? Caixote. Caixote vem de quê, crianças? Caixa. Fala aí para mim. Caixa. Caixa escrito com quê? Caixa escrito com X. Ó, mudaram aí. Não vale não, hein? É com X, então caixote é com X também, gente. Acertou quem colocou X. Viu? Dei dica, teve gente trocando aí. Não vale, não vale. Então, ó, caixote é com X, vem de caixa. Caixote. Tá bom? Agora, vamos continuar aí. Já, já vou fazer... Vou fazer soletrar a palavra aí. Agora, a palavra difícil, essa palavra, chá. Chá, com CH ou com X? Ó, acertou quem botou CH. Quem tá fazendo chá aí com X, esse chá não tá bom não, hein? O chá com X não tá bom não, hein? Ô, tia, nunca... eu coloquei um, tia. Esse daqui não conta não, tia. Ô, tia, esse dedo aqui não conta não, tia. Não, ó, ó. Eu tô vendo aí, gente, que eu tô errado. Então vamos lá, aqui, próxima. Esse dedo aqui não conta não. Deixa eu ver essa agora. Deixa eu ver. Enxaqueca. Vamos lá, um, dois, três e já, valendo. Deixa eu ver. Ó, CH ou X, deixa eu ver. Ih, só uma pessoa errou. Uma, duas, tem mais gente aparecendo botando errado aí. Ó, enxaqueca é com o que mesmo, gente? X. Oh. É com X. Enxaqueca, quem chamou? Quem tá chamando, tia? Fala, Bruna. Eu, tia. Fala, Duda. Tia, fala. Quando uma pessoa errar, não vai nenhum ponto para você. Mas quando algum mais de três pessoas, já você ganha um ponto. É, agora tá justo. É, agora tá justo, né? Agora que tá acabando a brincadeira, né? Ah, desde o início eu não podia, né? Vocês são espertos. Né? Tá. Vou brincar mais com vocês, não. Assim não vale. Assim não vale. Vocês só querem que eu perca, né? Tá bom. Vou fazer o quê, né? Todos vocês contra mim? Tá bom. Agora eu escolher palavra difícil. Vou escolher palavra difícil para vocês errarem. Deixa eu ver. Eu quero agora aproveitar a Maria aí, que acho que Maria tá contra mim. Eu quero que ela solete a palavra ameixa. Maria Dias. Vou começar com ela. Vou escrever aqui o que ela falar. Vocês vão dizer se está certo. Se ela demorar, o ponto vai para mim. M. Está demorando. Está para mim o ponto. I. Sim, já. Pensei que você fosse falar CH. Tá certo, gente? Sim! Ó, agora vai ser Isabela Araújo. Isabela Araújo, está ouvindo? Isabela Araújo? Se não responder, passo para o próximo, hein? Então vai, Isabela Araújo. A palavra é encharcar. Só letra aí para mim. Se demorar, vai se eu vou ganhar, hein? É N C H A A C H o que depois? Depois A R C A.
Eu não sei se tá certo não, tia. Então, leia a palavra para ver se tá faltando alguma coisa. Vou ganhar, hein? É, a palavra, hein? Encharcar. Acho que tá faltando R, não sei. Você acha ou tem certeza? Eu quero ganhar essa. Ah, é que eu não sei. Fala aí, anda. Eu tô te dando dica e você pode não tá ser... pegando. Pode ser R? Ó, não valeu, eu dei dica, hein? Encharcar, tá certo. Ponto para você. Isabela Araújo acertou. Agora, João Gabriel. Deixa eu ver. Peraí. Deixa eu pensar. Oi. Tá bem difícil para João Gabriel. Ah, não achei uma de bem difícil, não. Vou falar uma para ele aqui, ó. Bochecha. Eu acho que para ele é fácil. Vai, João Gabriel. Se demorar, a ponta é meu, hein? E a bochecha é fácil para todo mundo. B-O-C-H. Peraí, B-O-C-H. E. C-H, isso que eu vi. A. A. Tá certo, gente? Tá. Sim. Vamos ver mais. Vou pegar difícil. Deixa eu ver quem vai ser. Tiago. Tiago, agora é a sua vez. Eu estou seguindo uma ordem aqui, tá? Da tela. Aí já vejo com vocês. Já falo com todo mundo. Vai, Tiago. Cachumba. Fala, Tiago. C-A. C-H. U. E A. M. É cachumba. Falta depois do U vem o quê? Um M. M? É. B. A. Agora eu vou perguntar para outra criança se está certo. Ele falou cachumba. Deixa eu perguntar para Miguel Cardoso. Miguel, liga seu áudio. Você pode me dizer se está certo cachumba? Ah, tia. Tá certo? Tá, tia. Tia, pode falar? Que... Pode, Maria. Tá errado, é com X. Tá errado. E quem ganhou o ponto, Maria? Você. Faço questão que você fale. Um pontinho pra mim, Maria. Não, não prestar... Viu que eu fiquei quietinha, não dei dica dessa vez. Então, ó, ponto pra tia. Errou, você não pode ganhar. Eu posso, porque ele errou, eu que ganhei. Então, você tentou dar ponto pra turma, mas não deu. Ó, gente, cachumba é com X. Ó, a palavra correta. Agora... Peraí, já vai chegar a sua vez, Bruna. Agora é a vez de Ingrid. Eu não tinha. Quer não, Ingrid? Otinho, eu tava tentando dizer pra você que eu era do teu lado. E também que todo mundo é dedo duro. Ah, meu Deus do céu. Então vamos lá. Sua vez, hein, Ingrid. Fechadura. Fala. F-A... Fechadura. F-H-A-D-U-R-A. Lê a palavra novamente e vê se está faltando alguma coisa. Fechadura. Eu errei depois do F. Ah, sim. Dê dica, né? Podia ter deixado para ganhar ponto, né? Viu, Ingrid? Sou amiga de vocês. Tá correto, gente? Sim.
Sim, tia. Sim. Muito bem, fechadura. Ó, fechadura, vem de fechar. Fechadura, né, da porta? De sim. Fechar, fechar, né, com CH? Então, sim. Fechadura é com CH também. É. Tá bom? Vamos ver aqui. Ó, Bruna. Bruna, sua é difícil ou beça? Facho. Ó, vamos lá, facho. Oi? Você pode repetir de novo que eu não consigo escutar. Facho, facho. F. A. Ó o cochicho. Vamos lá, Bruna. Eu acho, tia, que é com X, porque... Faixa. Não, não, faixa não tem nada a ver, não. Não tem I. Tem nada a ver com o que você falou aí, não. Faixo. Eu acho que é com X. Faixo? Com X? Eu acho que é com X. Quem acha que ela tá certa? Quem eu acha não que sei, ela tá que eu não sei nem que palavra é essa. Ah, então vou procurar no dicionário. Quem tá com o dicionário aí, procura aí. Ó, faixa CH. Ó, CH. Tá, Bruna? Eu não falei pra você, não tem nada a ver com faixa. Porque você falou aí, tia, faixa é com I. Tem X, oi. O fato de você pegar faixa? É. Maria, Maria. Então, vamos lá, Maria. Maria já foi. Eu ia falar uma para ela, mas ela já foi. É, quem não foi ainda? Deixa eu ver aqui. Eu. Andrei. Estou seguindo uma ordem aqui na minha tela para não perder ninguém. Já vou chegar em você, Caio. Então, vamos lá. Chumaço para Andrei. Tá. CH... Andrei. U. M. A. Desculpa. Eu tô com cedilha, pressa. Tá certo, gente? Sim. Ó a dúvida, ó a dúvida. Sim, está correto. Chumaço. Agora deixa eu ver. Já já vou pedir para os alunos que vão escrever no chat, tá? Aí vocês vão ver se está certo. Falta eu, tia. Ah, essa é fácil, hein? Eu também. Vai ser para Rafaela. É a vez de Rafaela. Rafaela, graxa. G-A... Não, G-R. G-R. A. X. A. Tá certo, gente? Graxa! Ah. Sim, muito bem. Agora deixa eu ver. Vou para o chat aqui, depois vou voltar para a Inê. Vamos para a Ana Beatriz Carneiro. Vai lá escrever no chat para mim. Lixeira. Vamos ver se ela vai escrever certo. Eu vou olhar, Ana Beatriz vai escrever lá no chat e vou escrever aqui no quadro, tá? Se vocês quiserem olhar também. Vamos lá, Ana Beatriz. Lixeira, escreve aí pra gente. Ela tá escrevendo. Enquanto isso, vou ver que vai ser a vez de Aimee, hein, Aimee? Tô procurando uma para você, hein? Tia. Vamos lá, ela já escreveu. Ela escreveu assim, olha. Tá correto, turma? Depois vou pra Samuel, hein? Sim. Sim. Sim, ponto para vocês. Ponto para vocês. Quem me chamou? Tia. Oi. Depois, Jaime, pode ser eu. Vamos ver, é uma ordem que a tia segue aqui na tela. Aí eu posso depois esquecer de alguém. Para não esquecer, para não criar problema. Depois, tia, você não falou comigo. Aimê, Samuel, depois Isabela Soares. Chega, vou chegar em você. Vai dar tempo, é cedo ainda, dá tempo. A tia espera todo mundo. Então vamos ver, de Aimê. Enchente, Aimê. E, N. De novo, Aimê, que eu não te escutei. E, N. Sim.
C-H-E-N-T-E. T-E. Quem já foi, pode ir novamente, tá? Tá certo, gente? Assim, desse jeito? Sim! Muito bem, isso aí. Então, vamos para quem eu falei que era depois de Aimee, Samuel. Samuel, você vai escrever aí no chat para mim? Faixa, eu vou te esperar e vou fazer uma pergunta para... Deixa eu ver se ele... Vamos ver, Samuel vai escrever e eu vou falar com... Escreve faixa aí, Samuel. Escreve a palavra toda, Samuel. Vamos lá, e eu vou falar agora, vai ser Isabela Soares. Tá, vou falar com ela. Escreveu, Samuel? Peraí, não fala não, na sua vez não, peraí. Quem escreveu? Não sei se foi Samuel que escreveu, se foi... Ah, sim, Samuel escreveu sim, acertou, Samuel, olha. Ele escreveu faixa sim, ó, turma. Parabéns, Samuel. Viu? Samuel, seu áudio está funcionando? Não, né? Ó, parabéns, Samuel. Acertou. Um ponto para a turma. Agora vai ser quem que eu falei? Foi Isabela Soares. Isabela, você vai soletrar para mim? Flecha. Vou voltar lá em quem já foi, hein? Flecha. Ok, Samuel. Ok, Samuel. Vai, agora deixa a Isabela Soares. Fala, Isabela. Vai, Isabela. F-L-E. Vamos lá, tô aguardando. X. F... A. Tá certo, turma? E aí, Maria, agora? Tá certo, Aimee? Flecha que ela falou de refrigerante. Ah, é verdade, Maria. E o flecha que eu tô falando não é de refrigerante, tá vendo? Eu não expliquei isso para ela. É a marca do refrigerante. É verdade, Maria. A flecha mesmo lá do arco e flecha dos índios não é desse jeito, ó. É ponto para quem, Maria? Ponto para quem, Gabriel? Para a professora, pronto, para a tia. Ela falou do refrigerante, também não expliquei para ela isso. Tá vendo? Eu queria ganhar ponto mesmo. Agora a próxima é quem? Miguel Fogageiro. Oi? Aí não valeu. Valeu sim. Vamos lá. É, Miguel Fogageiro. É meio ponto. É, vamos lá. Coaxá. O som do sapo. Coaxá. O sapo coaxa. Coaxá. Vamos lá. Coaxá. Isso. Que. O. C. H. Fala de novo a palavra para você ver se está faltando alguma coisa. C. H. E A. Miguel. É coaxar, Miguel. A palavra. C-O-A C-H A e R. I? R. R. Tá bom. É isso aqui, Miguel? Tá certo? Sim. Tá certo, turma? Pronto. Ponto para a professora, ponto para os alunos. Ih, ninguém sabe. Ih, agora vai ser ponto para mim que você não sabe. Ponto para a gente. Ponto para vocês? Não, senhores. Sim. Não, senhora. Ponto pra mim, ó. Ó, co-a-char. Vocês estão achando que tem a ver com achar? Não, ó. Errado. Co-achar é com X. Ó, vocês estão anotando meus pontos aí?
Que eu acho que quem tá ganhando sou eu. A gente tá com 50, você não, tá com 50. Tia. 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 Você. Eu vou passar a anotar, vou botar aqui no canto do quadro. Aí você também ganhou meio ponto. De tia e A de aluno, vocês vão ver. Não, assim não vale. Tia, tia, você ganhou meio ponto no da Flash e meio ponto agora. Você totalizou um ponto. Ah, tá bom. Tá vendo, Rafa? Assim que você gosta de mim. Agora, Bia, chegou a sua vez, Bia. Bia estava esperando. Bia, vou mandar uma bem difícil para você. Pode ser? Pode. Bia, pechincha. Pe. É. Eu tô apressada, ó. I. É pechincha. Fala a palavra. Repete a palavra. Pechincha. Pechincha. Que tá baratinho, pechincha, ó. Oi, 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 oi. Pra comprar mais barato. Não, é sua vez não, Maria. Tem que esperar a sua vez, Maria. Só se Bia desistir e passar para você. Aí eu deixo. Eu desisto. Não, pode não. Ô, oh, Maria, você está atrapalhando eu ganhar aqui, Maria. Eu não ganhei. Você gosta de mim? Fala pechincha. Fala a palavra e repete. Pechincha. Eu nunca vi essa palavra. É de pechinchar, nunca pechinchou o preço lá para comprar mais barato, não? Vamos pechinchar, vamos procurar o mais barato. Fala, Maria. Vou deixar, tô sendo... Olha como é que eu sou uma professora boa. Não, eu sei, tia. Então vai. Você tem dois pontos, tia, no total. E? Tem certeza disso? Não. É pechincha, minha filha. Olha lá, se liga. Ah, tá, entendi. Eu vou ganhar, então. Não. X. Vou falar mais nada. Meu pilu, minha tampa até caiu, ó. X. N. N. C. H. A. Agora lê aí para mim. Enquanto isso, eu vou pegar a tampa do meu piloto. Pera aí. Senão ele estraga se ele ficar tempo sem tampa. Pechincha. Tá certo, turma? Bota um R no final. Mas eu falei pechincha, não falei pechinchar. Vai errar mais ainda. Não. Exatamente isso que eu ia falar. Tá vendo? Eu sou boazinha com vocês não me dão nem um pontinho, tá vendo? E aí, Bia? Posso fechar? Pode estar errado mesmo. Bia, aqui, ó. É CH também, com dois CH, Bia. Eu tava quase mudando o CH. Agora você não pode ganhar um ponto porque foi uma pessoa só que errou. Você posso só pode ganhar um ponto. Meio. Vocês estão me enganando. Deixa eu ver quem é que não foi ainda. Bernardo, depois Caio. Faltam só Bernardo e Caio. Tá bom? Bernardo, vamos lá, Bernardo. Posso, Bernardo? Fala comigo. Se ele não falar, vou ter que pular para outra pessoa. Bernardo? Então vamos lá. Bernardo? Não? Então vamos aqui. Vou para Caio. Vai, Caio. Bernardo ou Caio? Então vou voltar com o João Gabriel, que foi o primeiro. Vamos lá, João Gabriel. Ah, Caio respondeu. Caio, peraí, João Gabriel. Caio respondeu. Encaixotar. Já falei dessa palavra hoje, hein? Quê? Hein? Vamos lá. X ou CH? Encaixotar. E. N. Calma aí. C-O. N. N.
C-O. C-A. Ah, C-A. X-O. T-A-R. Foi rápido, hein? Ele acertou ou não? Ih, não sabem. Ninguém respondeu. É porque caixote é com X. Ah, muito bem. Deixa eu ver quem escreveu no chat aí. Deixa eu ver. Miguel Cardoso. Viu? Encaixotagem tá certo. Você falou certo. Vem de caixa, ó. Viu, Rafa? Muito bem, você acertou. E parabéns para Caio, que acertou também. Muito bem, foi rápido, hein, Caio? Não demorou, não. Eu devo estar com uns 50 pontos ali, gente. Não, tia, você tá só com 3. Eu tô contando tudo. É, tia, tá só com 3, tia. A gente tá com 1. Olha, vou mandar uma facinho pra João Gabriel, que agora é ver dele. Ó, eu pulei alguém da primeira rodada? Acabou a primeira rodada. Eu deixei de falar com alguém? Acho que não, né? Falei com o Thiago já. O Thiago já falou. Maria, tia. Maria colocou o placar certo no chat. Essa Maria tá demais, né? Essa Duda. Não, tia, mas tá o que ela disse no chat, tia. Eu quero saber de onde vocês ganharam 50 pontos. Eu quero saber. Quero saber. Ó, vamos lá, Gabriel, João Gabriel. João Gabriel, dá um pontinho pra mim aí. Vamos lá. Enxurrada. O que, tia? Enxurrada. Enxurrada? Isso, da chuva. Não vou falar nada, não. Eu vou te confundir. N. X. U, R. Não, R não. R não. Fala a palavra novamente. Não, R sim. 2 R. A. D. A. Muito bem. Enxurrada. Viu? Uma palavra grande, ele se confundiu lá. Viu? Enxurrada. Parabéns, João Gabriel. Ponto para vocês. Pedi para ele me dar um ponto, mas ele não me deu. Agora parabéns. Tem 51 pontos e a tia tem 0. Agora eu vou mandar. Ó, Maria, na sua vez. Tem 51 agora, tia. Maria, não, agora você. Cochilar. Quero ver você cochilar aí. Vamos lá, Maria. Ih, ela demorou. Ponto pra mim. Não. C-A. C-H. Ó, tu falou C-O duas vezes. Vou botar duas vezes. C-O, vai, Maria, depois. C-H. Tá rindo? I. L. A. R. Tá certo, turma? Sim, muito bem, Maria. Parabéns. Ponto para mim. Não, ponto pra gente. Mas 10 pontos pra gente. Porque você tá mentindo. Vai, Bruna, sua vez. Xarope. Depois é a vez de Miguel Cardoso, hein? Xarope, Bruna. R-O-P. Ó, de novo, que eu não entendi. Xarope. X-A. Sim. R-O-P. Tá certo, turma? Tá. Sim. Agora é Miguel. E um pra você. Mandou um ponto pra mim? Então tá bom. Obrigada, Bruna. Te amo, Bruna. Tem gente aí, ó, que tá contra mim, ó. Fala, eu tô contra. Miguel, sua vez. Aí, eu esqueci o que eu ia falar pra Miguel. Isso, Miguel, trouxa. Trouxa, Miguel. T-R-O. Acho que eu já falei essa palavra, não? Ah, vai.
Não falou que não, tia. T-O-R-O, o que mais? U. X-A. Tá certo, turma? Sim. Ih, não sabem. Demoraram porque não sabem. Não, tia, tá certo. Tá certo. Tá certo. Tem escrito no caderno também. Demoraram porque não sabem. Não. O microfone bugou, deu um problema. Ah, tá bom. Vou fingir que é cretino. Agora. Ai, meu Deus, eu não tenho mais palavra. E agora? Ah, agora eu já tenho. Vamos ver. A palavra oxigênio vai para... Deixa eu ver. Andrei. Peraí, Andrei. Andrei, vem de Andrei. Você já foi, Maria? X, I, G, E, acento circunflexo no E, N, I, O. Certo, turma? Certíssimo. Muito bem. Agora... Para quem? Deixa eu ver, Ingrid. É vez dela, depois Thiago. Thiago tinha saído, voltou, agora é Ingrid. Explicar. Vai, Ingrid. E, S. De novo. E, S, P, L, I, C, A, R. Assim, Ingrid, tá certo? Vem de explicação, tá certo, sim ou não? Sim. Hã? Tá certo, turma? Tá errado. Tá errado. Como é que é? Fala aí, turma. Quem vai falar? Deixa eu ver, Thiago. Thiago, sabe? Thiago, vai ver, Thiago. Deixa, Thiago. Peraí, que Thiago não foi. É. X. P. Por que I. C. A. R. Tia, posso falar uma coisa? Pode falar, prima, tia. Fala, Maria. Sufixo. Ah, pra quem que você quer falar? Deixa eu pensar. Rafael. Quem foi? Olha lá, Bruna já. Rafaela, cadê a Rafaela? Rafaela, sufixo para você. Sufixo? É. Rafaela, não te vejo. A gente atingir 100 pontos, a gente ganha. S. U. F. I. Eu botei o I antes, desculpa, fala. Eu esqueci a letra. É X. O. Acertou, muito bem. Ela acertou, Maria? Eu quero saber de onde vocês tiram 100 pontos. Porque vocês só têm poucas crianças aí. Ah, 100 ponto nenhum que vocês ficaram e eu fiquei com 50. Aí sim. Ó, oh, me explica direito. Vocês ficaram com 100, eu fiquei com 50. Então, vocês ficaram 100 ponto nenhum. Não, tem 1.000 pontos. Viu? Gostaram da brincadeira? Ó, a turma. Espertinhos, ó. Nosso tempo acabou. Foi muito bom brincar com vocês, tá? Ó. Bom final de semana, bom feriado. Quinta-feira, ó, vou pensar aqui umas brincadeiras boas para vocês. Quinta-feira estamos de volta, ó.
Beijos, amo vocês. Até quinta, tá? Fiquem com Deus. Beijo, meus amores. Tchau, tchau. Tchau, minhas lindas. Tchau, tchau, meus queridos. Tchau. Tia. Fiquem com Deus. Oi. Peraí.